Olhe, primeiramente compreender por que é que eu sou cristão. Não é por causa da igreja. Eu sou cristão por causa de Jesus Cristo. O que define a minha fé, o que define o meu cristianismo é Jesus. Ele é o Filho de Deus feito homem. Ele é o Salvador da humanidade. Ele, com a sua santa encarnação, a sua morte e ressurreição, e com o dom do seu Espírito Santo, nos salvou. E esse Jesus fez da igreja, ele fundou a igreja e fez dela o seu corpo. Ele é a cabeça, ele é cheio do Espírito Santo e enche essa igreja com a plenitude do Espírito. E nos sacramentos, esse Espírito nos é dado. Entrando na igreja pelo batismo, eu passo a ser membro desse corpo e a partilhar essa vida de Cristo. Então, ser igreja é viver na comunhão com Cristo, escutando a sua palavra cheia de Espírito Santo, nutrindo-me da sua Eucaristia cheio do Espírito Santo, recebendo o perdão dos pecados. Então essa é a igreja de Cristo. Os homens de igreja, as estruturas humanas da igreja, porque tem aquilo na igreja que é divino, os sacramentos, é divino, não é? É uma instituição divina. A própria hierarquia da igreja. Então, isso é divino. A doutrina católica, a fé é divina. Mas os homens, as estruturas humanas da igreja, isso aí, quantas vezes na história da igreja a gente teve momentos escuros? O momento atual é um momento problemático, com luzes e sombras, né? Então, em todas as épocas, há luzes e sombras e será sempre assim. Então, eu não estou na igreja por causa da igreja. Eu estou na igreja por causa de Cristo. Eu não estou na igreja por causa de um bispo, não estou na igreja por causa do Papa. Não, eu estou na igreja por causa de Cristo. A minha adesão é a Cristo. E por causa de Cristo, eu estou na igreja de Cristo. Então, é a gente crescer nessa comunhão com o Senhor Jesus pela oração, pela escuta da sua palavra, pela prática dos sacramentos e pela vivência fraterna. Isso aqui é muito importante. Ninguém vive a fé sozinho, isolado. É importante eu ter minha comunidade, irmão que ajuda irmão, rezarmos juntos, estudarmos juntos, né? Nós vivemos num mundo muito massificante. Então é preciso estar em comunhão. Agora, que o meu grupo não se feche numa panela. É muito importante isso. O meu grupo, que é o nome, como é o nome de um grupo entre cristãos? Comunidade. A minha comunidade interaja com outras comunidades, que sejam comunidades de amor. Não é? Também uma coisa muito importante. A gente vive num mundo hoje de muita intolerância. Eu me fecho na minha verdade. Não. Para o cristão, a verdade fundamental é o amor. Então, ter convicção, sim. Estudar, aprofundar, sim. Mas sempre aberto para a dinâmica do amor. Nisto conhecerão que sois meus discípulos, se tiverdes amor uns pelos outros. Agora, nunca coloque sua esperança nem na instituição, nem nos homens. A nossa esperança é Cristo Jesus, nosso Senhor. É por causa de Cristo que eu respeito o bispo, que eu estou em comunhão com o Papa, que eu respeito o meu padre, que eu respeito quem pensa diferente de mim. É por causa de Cristo. Não é? A norma, normas, quer dizer, a norma última da nossa fé é Jesus, nosso Senhor. Por isso ele diz, não é? A ninguém chameis de mestre, a ninguém chameis de guia. Um só é o vosso guia, um só é o vosso mestre. Então, cuidado, a fé, ela não pode degenerar em partido. A fé não pode degenerar em cruzada. A fé não pode degenerar em endeusamento de uma instituição ou de uma pessoa ou de um grupo. Não. Nossa adesão é a Cristo. Só o Senhor é Deus. E Deus nos visitou pessoalmente em Jesus, nosso Senhor.